Is it safe? Is it safe to say that I know that you've been trying will it last? Will it last the day? I don't know but will Bem-vindo à sua meditação para a hora de dormir. Essa meditação nós vamos fazer deitados. Então, pode colocar o pijama, se aconchegar na sua cama, deitando de barriga para cima. Se precisar, pode se cobrir. E aí, é só seguir a minha voz. Começando aqui deitada de barriga para cima. Pés afastados, braços levemente afastados do corpo, com as palmas das mãos viradas para cima e os olhos fechados. Comece aqui. Simplesmente respirando, normalmente, sem forçar. Só observando o ar entrando e saindo do seu corpo. Note como o ar entra fresquinho pelas suas narinas quando você inspira. E nota como o ar sai morninho aquecido pelo calor do seu corpo quando você expira, respirando normalmente, nota como seu umbigo sobe e desce com a sua respiração. Nota como seu corpo expande quando o ar em e como ele contrai quando o ar sai. Fique consciente do seu corpo e relaxe completamente. Sinta o seu corpo físico ir ficando cada vez mais calmo e estável. sinta suas pernas relaxando o seu tronco a cabeça os braços as mãos desenvolva a consciência do seu corpo físico desde o topo da sua cabeça até a ponta dos seus pés A cada respiração, sentindo o seu corpo relaxando um pouco mais e mais. Agora nós vamos trazer o nosso mantra, a nossa afirmação. Uma sementinha que nós vamos plantar aqui dentro da nossa consciência e do nosso coração. Repita mentalmente comigo. Hoje eu fiz tudo o que eu pude. É hora de descansar. Amanhã é outro dia. Hoje eu fiz tudo o que eu pude, é hora de descansar, amanhã é outro dia. Hoje eu fiz tudo o que eu pude, é hora de descansar, amanhã é outro dia. Aos pouquinhos, gentilmente, vem trazendo a sua consciência para a sua mão direita e relaxe a sua mão direita. Traga a sua consciência ao dedão da mão direita. Segundo dedo, terceiro dedo, quarto dedo, quinto dedo. Palma da mão, torne-se consciente da palma da sua mão direita. Atrás da mão, o punho, o braço, o cotovelo, a parte de cima do braço, o ombro, a axila, o lado direito da cintura, do quadril, a coxa direita, o joelho direito a panturrilha, o tornozelo, o calcanhar, a sola do pé direito, a parte de cima do pé, o dedão do pé direito, o segundo dedo, o terceiro dedo, o quarto dedo, o quinto dedo. Torne-se consciente da sua mão esquerda. O dedão da mão esquerda, o segundo dedo, o terceiro dedo, o quarto dedo, o quinto dedo, a palma da mão esquerda. Atrás da mão, o punho, o braço, o cotovelo. A parte de cima do braço, o ombro, a axila, o lado esquerdo da cintura, do quadril, a coxa esquerda, o joelho esquerdo, a panturrilha, o tornozelo, o calcanhar, a sola do pé esquerdo, a parte de cima do pé o dedão do pé esquerdo o segundo dedo o terceiro dedo o quarto dedo o quinto dedo agora as costas traga sua consciência para sua escápula direita a escápula esquerda, toda essa parte de cima das costas, descendo para o meio das costas, a lombar embaixo, a parte de trás do quadril, toda a sua coluna e toda a parte de trás do seu corpo. Agora, traga sua consciência para o topo da sua cabeça. O topo da cabeça, a testa, os dois lados da cabeça, a sobrancelha direita, a sobrancelha esquerda, o espaço entre as sobrancelhas, a pálpebra direita, a pálpebra esquerda. O olho direito, o olho esquerdo, a orelha direita, a orelha esquerda, a bochecha direita, a bochecha esquerda, o nariz, a ponta do nariz, o lábio de cima, o lábio de baixo, o queixo, a garganta, o lado direito do peito. O lado esquerdo do peito, o meio do peito, o umbigo, o abdômen. Toda a perna direita, toda a perna esquerda, as duas pernas juntas. Todo o braço direito. Todo o braço esquerdo, os dois braços juntos. Toda a parte de trás, a parte de trás do quadril, da coluna. Toda a frente, o abdômen, o peito. Todas as costas e toda a frente juntos, toda a cabeça, todo o corpo junto, todo o corpo junto, todo o corpo junto. E agora, gentilmente, traga sua atenção de volta à sua respiração. E agora, gentilmente, traga sua atenção de volta à sua respiração, sentindo o vai e vem do seu corpo, Expandindo e contraindo a cada respiração. Quando o ar entra no seu corpo, o umbigo sobe. Quando o ar sai do seu corpo, o umbigo desce. Sinta esses movimentos e a cada respiração tente ir. Cada vez mais profundamente para dentro de você mesmo, ao seu corpo interior, ao seu eu interior. Sentindo o seu corpo se entregando ao colchão da sua cama, descansando, permitindo que o seu corpo descanse. E ao mesmo tempo que o seu corpo se entrega e descansa, a cada respiração você se sente mais leve, o corpo leve, o coração leve. Respirando e sentindo essa linda troca de energia entre você e o universo. Respiração natural fluindo para dentro e para fora do seu corpo. Lembre-se que você fez, e faz o suficiente. Você é o suficiente. E você merece descansar, renovar as suas energias. Amanhã é outro dia e você vai acordar descansado, reenergizado, com o coração cheio de amor, leveza. Energia positiva e esperança. Que você tenha uma noite restauradora, preenchendo o seu corpo com energia e o seu coração com paz. Amor e luz. Namastê.